O Paulo Henrique Ganso, ele que foi importantíssimo na vitória diante do São Paulo por 3-0 na Vila Belmiro. Como é que foi aquele jogo? Foi um jogo muito difícil, né? Onde a gente tinha vantagem de até perder por um gol de diferença. Mas como a equipe do Santos é uma equipe muito, muito ofensiva, sempre buscou o gol adversário e por isso fez 3-0. E o que você acha, Ganso, que o Santos provou nessa partida? A gente provou que tem muita maturidade, né? Apesar de o grupo ser jovem, vem... Amadureceu bastante desde o ano passado e por isso conseguiu chegar mais uma vez na final do Campeonato Paulista. E agora é pensar na Copa do Brasil, mas o Dorival já avisou, né? Vai poupar os titulares, então vocês vão ficar totalmente focados na final? Isso, o foco agora é todo na final, né? Já que o Dorival optou de poupar os jogadores, até pelo resultado que a gente fez na Vila. A equipe do Santos, considerada titular, vai se focar totalmente na final. Vamos à pergunta, Thiago, pode falar. Vai, Ganso, não dá para disfarçar, tá bom? O Dunga não tá assistindo, ele não deve assistir o Globo Esporte de São Paulo, deve assistir o Globo Esporte da Glenda ou lá do Sul. Você tá com um pouquinho de esperança, apesar de tudo que falam que é impossível? A esperança eu sempre tenho, né? Sempre vou ter até sair a última convocação. Espero que ele possa estar olhando com carinho e possa chamar tanto o Ganso como o Neymar. Ah, tá. Você não quer ir sozinho, né? Vai arrastar o Neymar. Bom, tem que levar o Neymar. se você fosse treinador da seleção brasileira, um time como o Santos jogando desse jeito, você pensaria duas vezes ou você também teria um grupo formado? Como é que é a sua cabeça a respeito disso? Acho que além do grupo formado, também acho que como futebol é momento, acho que deveria olhar com muito carinho essa dupla, essa nova geração que vem surgindo pro futebol brasileiro. O Ganso falaram muito também durante as semifinais aí que mata-mata era diferente, o pessoal do Corinthians falou, mas quando chegar no mata-mata, vamos ver como é que a gurizada vai se comportar. Mata-mata é diferente? Como é que vocês estão se sentindo? Acho que mata-mata é uma competição diferente, né? Você tem um jogo fora de casa e dentro da sua casa. E o Santos jogou da mesma maneira que jogou todo o campeonato, tanto na casa do São Paulo como na Vila Belmiro. Então acho que isso... foi o diferencial para a equipe do Santos. Ganso, boa sorte com a seleção brasileira. Está todo mundo torcendo por você. Até quem não torce pelo Santos está mandando mensagem aqui para o Globo Esporte falando de você, viu? Obrigado, Thiago. Um abraço. Valeu. Thiago Wigger, a agenda do Santos, como é que vai ser o futuro para vocês? Olha, os jogadores se reapresentam agora às 3h30 da tarde. E quarta-feira tem jogo em Campinas, Guarani e Santos, Thiago.